Pires. Pelo meio tem o Scarpa e tem também o Rony. A tentativa é com o Rony. Vai sobrar pro Scarpa! Amarelo não, e vai dar o cartão vermelho para o Murilo. Está expulso o Murilo Nadine Bastos. É um lance que a gente viu que realmente ele vai de cima para baixo, com a estrada da chuteira, atinge ali a perna do seu adversário. Um lance fortíssimo, ele não chega na bola, né, na jogada da bola, apesar da bola estar no contexto. Ele chega atrasado e atinge somente ali a partir do joelho, um grande... coloca em risco a integridade física do seu adversário, lance para cartão vermelho, realmente, mas a demora do VAR para chamar o árbitro também chama atenção. André Galvão e o Thiago Heleno, a bola levantada, tentativa, toque de cabeça! Gustavo Gomes! Fernandinho levantando essa bola, Vitinho colocou no meio, olha o Pablo! Gol! É do Atlético! Pablo, artilheiro para o fundo da rede! Vento, ventania, furacão! A jogada trabalhada! Visão do Fernandinho, o Vitinho coloca. Pablo domina, acompanha ele, o Luan, a batida de fora!